Mamana. Provavelmente um dos principais ícones da sociedade moçambicana. O orgulho de um povo. Força, garra, vontade, atitude. Mas afinal, o que é uma mamana? É aquele que me nasceu. Sou mamana porque sou mulher. É uma responsabilidade muito grande. A mamana veste capulana, lenço. Sou mamana porque tenho filho. Procurávamos a mamana das mamanas, mas a nossa ideia não era encontrar a mulher mais bonita ou um talento escondido. Era sim encontrar a mulher que melhor simbolizava a sociedade moçambicana. Para isso, fomos exatamente ao encontro das mamanas, nos mercados da cidade de Maputo. Lá conhecemos as mamanas, as suas histórias, as suas vivências e, acima de tudo, partilhámos as suas experiências com o público em geral. Não foi fácil. Conhecemos mais de 680 mamanas. Eu já faço 180, 20 meticais para ver outro dia. Comecei sua frequência de sétima classe. Não tinha experiência nenhuma. Ela vive todos os dias desta pequena bacia de alho e depois anda de banca em banca para tentar encontrar aquelas pessoas que querem comprar um copo de alho. A Vodacom M-Pesa desde logo quis estar lado a lado com esta iniciativa. Sim, os mercados informais representam mais de 70% do comércio alimentar de Moçambique e apenas 20% das mamanas têm conta bancária, mas todas elas têm telemóvel. Fazer do M-Pesa o banco oficial das mamanas era o desafio. Procurámos aquela que seria a mamana do ano, a verdadeira embaixadora M-Pesa. E apesar das imensas dificuldades que encontramos pela frente, não desistimos. Eu vendo comida. Eu gosto de cantar e dançar. Foram realizados 12 castings, onde foram escolhidas mais de 150 candidatas e, por fim, 12 finalistas. Após este processo de seleção, começou a caça ao voto. As mamanas tinham que defender a bandeira dos seus mercados e fazer verdadeiras campanhas para motivar o público a votar, por meio de SMS. Votem em mim, meu povo. Votem em mim. A primeira gala teve lugar no Chipamaninho, um dos mercados mais populares de Maputo, onde encontramos as 10 finalistas para a gala final que decorreu na Praça da Independência. Só nas fases do pré-casting e casting, nos mercados, falámos diretamente com mais de 30 mil pessoas. Os 8 programas de TV foram transmitidos por 2 emissoras nacionais, alcançando assim uma audiência média de 500 mil pessoas por programa. As galas com transmissão em direto alcançaram mais de 1 milhão de pessoas. Em apenas uma semana tivemos mais de 60 notícias nos principais meios, um PR coverage de 1 milhão 598 mil meticais, sem qualquer investimento em PR. Garantimos o equivalente a 5 milhões de meticais de publicidade grátis. Na página de Facebook partilhámos as histórias das mamanas e os destaques do programa e em apenas 3 semanas já contava com mais de 15 mil fãs e mais de 25 mil partilhas. No final do primeiro mês, 19 mil pessoas falaram sobre o programa e mais de 170 mil leram qualquer conteúdo associado. A Vodacom M-Pesa, no final do Mamana Show, tinha conseguido aumentar o número de clientes em mais de 230%, uma média de 1.200 por dia. Mas não ficámos satisfeitos apenas com estes resultados. Queríamos contribuir com algo mais. Por isso, encontramos dezenas de parceiros e assim conseguimos mudar a vida de muitas mamanas. Não é muito, mas sem dúvida é um começo.